E vamos para o resultado de mais uma fogueira aqui no T-Camping. Algumas pessoas acham que foco significa dizer sim para as coisas que você irá focar, mas não é nada disso. Significa planejar algo e se esforçar. Você não pode confiar em seus olhos quando está sendo guiado pelo coração. É preciso trabalhar duro para limpar seus pensamentos e torná-los simples. Quem geralmente joga com o coração sai ferido, porque as atitudes não saem da maneira planejada e nem da expectativa que foi criada. Mas no final vale a pena, porque quando chegamos lá, podemos mover montanhas se quisermos. E o lugar nem te acrescenta mais, você precisa de outros lugares. Intenção sem reação é mera distração. Se você quiser realmente realizar algo na vida, terá que arregaçar as mangas e partir em busca dos seus objetivos. O jogo tá aí para ser jogado. Não dá para pensar só nos seus amigos. Afinal aqui, mais do que aliança, existe um jogo individual. Para quem fica, comece revendo seus aliados. Será que vão te priorizar na hora que o jogo afunilar? Ou vão lhe descartar quando você não tiver mais utilidade? Quem nos deixa hoje é você, Bia.